Olha, eu teria que fazer um vídeo de 3 horas aqui para dizer para que isso aí é bom. Mas isso é bom para emagrecer. Claro que não sozinho, né? Mas ajuda. É bom para tirar a retenção de líquido. É bom para melhorar a hidratação e a energia do corpo. É bom como processo de detox para limpar teu corpo, teu sangue. É bom para melhorar a imunidade. É bom para baixar a pressão, porque o limão é rico em potássio. O limão é rico em todos os minerais. O limão ajuda a diminuir a tua barriga. Então, é bom para tudo, mas se eu pudesse resumir, é bom para te dar mais vida, é bom para te dar mais disposição, para te dar mais energia, para secar teu corpo, para emagrecer, para desinchar e para melhorar o teu intestino. Quando uma coisa dessa aí melhora o intestino, melhora tudo. Indiretamente vai melhorar a alergia, vai melhorar a candidíase, vai melhorar a rinite, sinusite, artrite, inflamações como um todo.